jeito de abraçar irmão. Fazer amigos e colher a paz é minha intenção. Por este mundo incerto, muito perto, a maldade vem. Bater em minha porta desse jeito não vai nada bem. Não, não, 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 não vai nada bem. Seguro meu futuro trabalhando sempre sem parar. Honestamente pela santa fé que um dia eu chego lá. Hey, hey, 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 um